Bring it back. Para abandonarmos as obras das trevas e vivermos como pequenos alunos. Vós que sois o Criador da luz e nos destes em Jesus Cristo a graça de vencermos as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Mãe, que aqui se manifestou vestida da vossa luz, fazei que receberemos a fé, até que um dia, quando o Senhor vier, possamos ir ao seu encontro com todos os santos no Reino dos Céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Aleluia! Aleluia! Em bom dia, Jesus fez menção de seguir para diante. Os outros, porém, tinham com ele, dizendo: fica connosco, pois a noite vai cair e o dia já está colocado. Entrou para ficar com eles. E quando se pôs à mesa, tomou o pão, pronunciou a bênção e depois de partir, entregou-lhe. Então os seus olhos abriram-se e reconheceram-no, mas ele desapareceu da sua presença. Disseram então um ao outro: não nos havia Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Ó Maria concebida sem pecado. Thank you.
abrir a nossa procissão. As nossas velas acesas são manifestação da nossa vontade de nos deixarmos guiar. Yeah, no.
Ai, Jesus, não está no banho. Bakit akala ko mababi? Sabi mo maghihintayan doon. Aba, teka muna. Bakit tayo lumakad na? Kaya ay tumukot na naman sa paas. Takot din pala.